Olá! Hoje eu vou falar desse livro aqui, Princesas, Bruxas e Uma Sardinha na Brasa. E aqui está escrito, Contos de Fada para Pensar sobre o Papel da Mulher. Ou seja, contos de fada feministas. Será que é isso mesmo? Meu nome é Antônio Sampaio Doria, do blog Se Livros. Lembrando mais uma vez que eu estou aqui para estimular a leitura de crianças e jovens. Nós, adultos, temos que estimular, nós temos que dar os livros. E os contos de fada, para mim, são insuperáveis. Os contos de fada, eles trazem um simbolismo que quase nenhuma obra consegue ter. E eles ficam ali no subconsciente da pessoa a vida toda. Uma prova é este livro aqui, que fala de Branca de Neve, de todas as versões que já teve, dos filmes que já foram feitos baseados em Branca de Neve. E filmes muitas vezes para adultos, para você ver como que é importante um simples conto como Branca de Neve. Só nos últimos anos teve vários filmes. Então, assim, é essencial que a criança de 2 até 6 anos ou mais, conheça os contos tradicionais. Aí você fala assim, bom, vamos ver agora esses contos aqui, feministas. Ah, então como é que é esses contos feministas? A mulher não se casa, a princesa não quer se casar. Ela prefere ter outro tipo de vida, vai viajar, vai ser independente. Bom, contos assim já foram feitos por Ana Maria Machado e por Ruth Rocha. Então, essa coisa, princesa não quer se casar. Isso já foi feito há muito tempo. Se fosse isso, simplesmente, já não seria novidade nenhuma. E também acho que você dizer, ah, elas são feministas, não querem se casar, é muito simplista. Eu acho que o feminismo não é só isso. Então, por sorte, esse livro aqui, eu gostei bastante, as autoras não caem nesse estereótipo do feminismo. Eu vou falar de vários contos aqui, não vou falar de todos, mas vou falar de alguns deles. Um desses contos é bem ousado, vai ser o último que eu vou falar. Mas, como eu estava dizendo, elas não caem nesse estereótipo de dizer que mulher feminista é aquela que não se casa. É muito, muito mais que isso. Nesses contos aqui, algumas mulheres se casam, outras não. Ou seja, o casamento não é uma obrigação, é uma opção. E as bruxas? Uma das bruxas desses contos, que se chama A Criança Perdida, acontece aquela situação que ela não é convidada para uma festa, porque o rei vai ter um filho, mas o que realmente ela se preocupa é com a miséria do povo. Então ela joga um feitiço nesse filho que ainda vai nascer por uma preocupação social com a miséria do povo. Depois, quando esse filho nasce, eles têm que desfazer o feitiço. Mas quem vai desfazer o feitiço é uma menina. Só que essa menina tem que ter certas qualidades para poder desfazer o feitiço. Então também não é uma solução simples em que a menina, por ser menina, consegue resolver tudo. Não. Ela precisa perceber a situação e o que está em jogo nessa situação para resolver e desfazer o feitiço. E neste caso, a bruxa também não tem aquele papel tradicional de ser alguém maldoso. A bruxa se preocupa com a questão social. Então, as autoras estão aqui quebrando estereótipos. Um dos primeiros contos se parece muito com Cinderela. Se chama A Boneca Mágica. Porque tem uma menina que tem uma madrasta e tem as irmãs, filhas da madrasta, e ela é sempre maltratada. Então, um dia elas mandam essa menina para a floresta, para ela morrer na floresta, e ela acaba encontrando a bruxa que se chama Baba Yaga. É uma bruxa de origem russa. Só que essa bruxa, conversando com a menina,
vai acabar dando para ela a solução para o seu problema, que é enfrentar essa madrasta e as filhas. Então, mais uma bruxa que não tem aquele papel tradicional de bruxa, é uma bruxa ambígua. Ela pode ser má e pode ser boa, e nesse caso ela é boa. E a menina vai enfrentar a madrasta, as irmãs, sem ter nenhum príncipe nessa história. Mas o meu conto preferido é um conto que se chama A Princesa Rã. Assim como tem o príncipe sapo, que depois vira príncipe, aqui nós temos uma fada que não queria se casar com o feiticeiro queria se casar com ela, e ela, para não se casar, foge, e ela própria se transforma numa rã. Só que ela encontra o filho de um rei que precisava encontrar uma noiva, e esse filho do rei resolve que a noiva vai ser a rã. Isso porque ele também não levava a sério o seu papel, não queria se casar, não queria ser rei. Então era um rapaz que questionava realmente os papéis que ele tinha para desempenhar. Então ele se une à rã e fica noivo da rã. Mas assim, é lógico que num certo momento essa rã vai voltar a ter uma forma humana. E aí vai ter uma moça com um jovem príncipe que podem se casar ou não. E aí que está a parte genial da história. Não tem esse final que o príncipe se casa com a moça automaticamente. Muito pelo contrário. Porque os dois, a moça e o rapaz, colocam em dúvida o seu papel, o que eles querem da vida, se eles realmente querem ficar juntos ou não. Vou até ler um pedaço aqui. Livres para descobrir se poderiam fazer as pazes após as inevitáveis brigas, se conseguiriam lidar com a difícil convivência a dois. E principalmente, se um dia existiria amor suficiente para uni-los de verdade como marido e mulher. Quer dizer, é um final totalmente aberto, eles poderiam se casar ou não, isso dependeria de eles se darem bem, conseguirem se dar bem. Achei genial a maneira como esse conto se desenvolve e termina, muito moderno, um perfeito salto da tradição para os tempos atuais. A Princesa Rã, recomendo muito. E agora, o conto que eu disse que é um conto bem ousado. Esse conto tem uma princesa, uma moça, que ela é presa pelo seu irmão. Mas ela consegue escapar e conhece um jovem rei que lia muito. Então essa moça vai ter com o rei uma relação que vai ser intelectual, eles vão falar de livros, mas também sexual, eles vão ter uma relação. E antes do casamento. Então aí que está a ousadia, é uma relação que vai acontecer antes do casamento e vai até gerar uma criança. E aí, como é que fica? Você acha que isso é muita modernidade ou não? Falar de uma relação que vai gerar uma criança e sem falar de casamento. É claro que pode ter várias opiniões sobre isso. Mas como eu estava dizendo, esses contos não são para criança pequena. São para as crianças que já conhecem os contos tradicionais e podem agora conhecer outras ideias, outras versões. Como eu disse, são recontos. Novas versões de contos tradicionais. Então, o que a gente tem aqui? A gente tem um livro com liberdade de pensamento, com quebra de estereótipos e quebra de tabus. Por isso eu gostei muito, porque nós não podemos viver com tabus e achar que certas coisas não podem nem ser discutidas. Elas podem ser discutidas, elas devem ser discutidas. Só assim a criança ou adolescente vai realmente fazer a sua cabeça e seguir o seu pensamento, não porque alguém impôs uma solução, mas porque ele próprio chegou às suas conclusões. Princesas, bruxas e uma sardinha na brasa. Não esqueça de dar o seu joinha e volte daqui uma semana. Vamos continuar estimulando a leitura em jovens e crianças.
o tempo todo, de todas as maneiras possíveis. Até lá!